Vai, vamos aí. Bora, isso! Bora, bora! Isso! Bora, bora!
quem não correu ali, não chegou no ansioso, porteiro, sanduíche lateral, costa fora, guaraná, café, achocolatado, vinho de café, é o prêmio da chocolatada, terceiro especial. Para quem ainda não almoçou, né? Guaraná na lanchonete, delicioso, tropeiro, sanduíche natural, coca cola, guaraná em lata, suco, café, achocolatado, bolo de pedaço e água mineral. Próximo combate, Caroline e Kevin Sanchez. Preparar para a próxima luta. Por decisão unânime, corner vermelho.